Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Diego Rodrigues, seu corretor de imóveis do Rio Grande do Sul, quem sabe seu corretor do Brasil, né, meu cara? Seja bem-vindo a mais um vídeo aqui no condomínio mais charmoso do Rio Grande do Sul, condomínio Enseada Shangri-La. Quero te mostrar essa mansão linda, maravilhosa, ficou pronta há pouquíssimo tempo. Olha só, até vizinhos você já tem pousando na fachada da sua casa. Lindíssima, maravilhosa, 426 metros de área construída, 460 metros de terreno, 5 suítes, mobiliada, decorada, cinema, espaço gourmet, piscina em concreto, cascata na piscina, lindíssima, decorada por decoradora famosíssima no Rio Grande do Sul, pela nossa amiga Edinara Teixeira. Gente, que casa espetacular, lindíssima, maravilhosa, e eu quero mostrar para você detalhe por detalhe dela. Vamos começar aqui, meu caro. Aqui uma oliveira centenária, gente, ó. Esses pouquinhos cabelos custam muita grana. Gente, em torno de 60 mil só essa árvorezinha aqui, para você ter uma ideia, tá? Ali, gente, tem umas palmeiras também que fazem parte do jardim de inverno, tá bom? Concreto aparente, ali tem um detalhe que imita madeira, gente, mas é alumínio, aquelas brises ali, tá bom? O ar passa, a janela fica fechada, é maravilhoso esse sistema, eu vou te mostrar. Fachada toda de porcelanataria, essas vigas aqui, lindíssimas, maravilhosas, gente, ó. E a casa, meu cara, é um espetáculo essa casa aqui. Uma porta, gente, de gigante, uma porta de mais de 5 metros de altura, meu cara. Lindíssima, maravilhosa, vem comigo conhecer a sua casa aqui no litoral norte do Rio Grande do Sul. Então, gente, acabei de apertar o botãozinho aqui, esse botãozinho lindo, maravilhoso aqui, e agora a nossa mansão está se ligando e abrindo sozinha as cortinas para você, meu caro. Olha a vista que nós temos para o lago, na entrada da casa, meu caro. Que mansão espetacular, eu quero te mostrar hoje, gente. Linda, maravilhosa. Olha esse pé direito alto aqui, gente. Olha esse lustre com detalhes infinito, meu caro. Linda casa, olha essa escada, a escada é toda suspensa, revestida com porcelanataria. Aliás, a casa é porcelanato polido, tá, gente? Esse aqui é o porcelanato Carrara, 1,20 por 1,20. Eu quero te mostrar toda essa casa aqui, talvez o vídeo fique um pouco grande, mas vem comigo que você vai se apaixonar. Só vou encostar a porta aqui. Fechou. Gente, olha só a vista que você tem de quem entra na casa. Olha que linda, maravilhosa, pé direito alto, vidro aqui imponente para mostrar o lustre. Tem que mostrar o lustre, né? Cara que mora numa mansão tem que mostrar esse lustre aqui. Mesa de bilhar, sala de jantar, espaço gourmet, piscina totalmente integrado. Antes de mostrar aqui para vocês, a minha esquerda aqui, só quero te mostrar que tem uma suíte. Então eu vou te mostrar ela aqui, depois a gente continua indo para frente, tá bom? Olha só, seja bem-vindo então à suíte do vovô, a suíte da vovó. Ó, aqui o banheiro dela, gente, ó, todo de quartzo branco,
cuba de porcelana, o banheiro já com box de vidro do chão ao teto, chuveiro a gás, nicho com LED. Linda, maravilhosa essa casa, meu cara, tô apaixonado por essa casa aqui. Olha só, gente, esse dormitório do vovô, fala a verdade, do vovô é pra você, né? Olha que legal esses lustres aqui, gente. Vamos apertar esse botão, vamos ver se liga. Você ligou? Ó, agora ligou. Olha, parece uma vela, que legal, gente, ó. Televisor tá aqui, tem um espelhão aqui, lindo, maravilhoso. Ar-condicionado em todos os dormitórios, todas as suítes. Olha esse guarda-roupa aqui, gente, que detalhe. Lindo, né? Nem parece um guarda-roupa. Vamos abrir ele, tô curioso também. Então, olha que bacana os espaços aqui, gente. Bem espaçoso. Essa aqui é a suíte do vovô, tá? É a sua suíte, vovô e vovó. O ar-condicionado tá ali, tá bom? Aliás, agora aqui no nosso litoral tá fazendo média de 30 graus, pessoal, hein? Esse dia deu quase 40. E agora seja bem-vindo ao seu cinema. Olha que lindo, gente. Um cinema na sua casa. Lindo, maravilhoso. Caixinha de som totalmente integrada. Projetor tá aqui. Sofazão lá no fundo. Mais a poltrona aqui pro vovô e pra vovó, né? Tem que sentar na frente, né? Ou quem paga a conta senta na frente. Gente, olha só. Só aperta um botão mágico aqui. Vai se desligar tudo automaticamente. O telão vai ligar. Vai ficar modo cinema. Vai ficar modo clean. Enquanto tá ligando o cinema aqui, deixa eu te mostrar um detalhe. Aqui atrás, gente, tem uma parede MDF. Deixa eu ver uma coisa. É, aqui. Aqui é espera para o elevador, gente. Essa casa tem espera para elevador e se você quiser colocar, custa menos de 100 mil para colocar um elevador aqui. Enquanto isso, nosso cinema ainda não ligou. Daqui um pouco ele liga, tá? É só apertar o botãozinho aqui. Acho que tem que segurar o botão. Deixa eu ver uma coisa. Eu liguei ele antes, daqui a pouco ele vai ligar. Fica tranquilo, eu venho te mostrar. Ó, olha só, vamos explorar agora o living da casa, meu cara. Aqui uma sala de jantar, linda, maravilhosa. Lareira é a álcool, tá, gente? Toda revestida com granito. Aquele ali, nem sei qual que é esse aqui, meu cara. Tem que atualizar o cardápio de granito, porque esse aqui eu não conheço. Olha que lindo, rajado, branco e preto. Lindo, maravilhoso. Se você souber, peço sua ajuda. Sabe o nome desse granito? Fala pra nós aqui embaixo. Por favor, tapetão exclusivo para essa sala de estar aqui, gente. Olha que linda a escada, parece uma capa de revista, né, gente? Ó, tapetão exclusivo. Aqui duas poltronas, gente, ó, redondinha aqui, linda, maravilhosa. Lá pro seu filho lá e você e seu esposo fica aqui, ó, senta aqui. Vamos fazer um detalhe aqui, gente, vem cá. Olha só, sentadinha aqui, baseada em fatos reais. Como seria sentar na mansão? Você tá sentado, viu como é que é? Ah, gente, é uma graça de Deus poder entrar numa casa assim, poder vender uma casa assim e poder realizar o sonho de cliente. Sabia que essa casa aqui estuda receber imóvel? Então, se é o seu sonho ter um imóvel em Shangri-La, se você tem um imóvel aqui no Rio Grande do Sul, liga pra gente, ele estuda receber imóvel, tá bom? Vamos lá explorando então, uma mesa de centro aqui, ali tem duas treliças, são dois armáriozinhos que abrem, tá? Inclusive aqui tá o CD central, tá, gente? O HD do som, em toda casa tem som, tá, gente? Lá tem caixa de som, na rua, lá em cima, no quarto. Gente, a casa é toda automatizada, você liga, abre ela pelo telefone, tá bom? Ali então, tá? Eu só baixei o volume porque tá tocando umas músicas aí, não muito agradável. Vamos escutar agora, por enquanto, só a minha voz. Se minha voz te agrada, comenta aqui. Olha só, gente, já vou te mostrar aqui, vem cá. Olha que lavabo lindo esse aqui, meu cara. Olha só, todo de... Esse aqui é um mármore, né? Acho que é o Carrara, não. Esse aqui é o preto Via Láctea, né? Preto e branco Via Láctea. Uma coisa assim, esse aqui. Olha o tamanho dessa cuba aqui, gente. Quadradona. Olha que legal aqui, gente, ó. O ralo dela é dos lados aqui, gente, ó. Torneirona linda, estilo cascata. Não vou abrir a torneira, senão vão brigar comigo. Aqui tem dois lustres, olha, e olha o detalhe, o mármore vai toda a volta, gente. Lindo, né? Eu acho até que tem um LED aqui por dentro, deixa eu ver uma coisa. Ah, tem mais um botão aqui, vamos ver. Ah, sabia, viu? Lindo o lavabo dessa casa, gente. Esse é o banheiro das suas visitas. Aqui a gente tem, então, uma cristaleira, já com as suas taças lindas, maravilhosas aqui, gente, ó. Só nós trazer o champanhe pra você, prometo, geladinho. E por falar em gelar, ali tem duas Venax, tá, gente?
para você deixar geladinha então a sua champanhe, seu vinho, né? Sua cerveja. Gente, como toda casa de cara bacana no Rio Grande do Sul, não pode faltar uma mesa de bilhar. Aqui está a mesa de bilhar. Você pode estar jogando sinuca com essa vista maravilhosa pro lago. Olha que lindo, gente, ó. Aqui tem mais um aparador aqui para deixar suas cachaças, seus drinks, né? Os seus whisky. Ó, tem uma aqui já, vamos ver. Perrier Murakami. Não conheço, se vocês conhecem. Um espelhão lindo, maravilhoso aqui. Deixa só as pessoas um pouquinho mais gordinhas, mas não dá nada. Olha que lindo, já até o reflexo do espelho é bonito, gente, ó. Olha que top. Não por causa de mim, né? Por causa da casa mesmo. Aqui é um vaso, gente. Aqui tem um botão que eu já apertei, tá, gente? Tem um botão escondido ali que liga aquele LED lá embaixo, ó. Aqui também tem umas plantinhas, elas são sintéticas, mas dá um ar muito lindo. Armários aqui embaixo, então, gente. Aqui é a sala de jantar. Olha que linda essa vista aqui, meu cara. A mesa de jantar para 10 pessoas. A mesa linda. Vidro com laca. As cadeiras são todas estofadas, olha que lindo. Me diz uma coisa, diz que essa cadeira aqui não é uma cadeira de revista, meu cara. Lindo, né? E olha o detalhe do lustre, tá, gente? Parece que tem duas lâmpadas que estão apagadas, né? Não sei se vocês estão conseguindo ver. Olha só, deixa eu te contar o segredo. Elas estão apagadas mesmo. Ai, ai, ai. Ai, gente, eu tentei ligar isso aqui e não consegui. Então, gente, aqui é a sala de jantar da casa. Linda, maravilhosa. A gente tem que brincar, dar risada, né, gente? Ó, ligou o som. Tá ligando o som. Do cinema, o som do cinema. Deu um delay, mas ligou o som lá do cinema. Nós já vamos lá ver, tá? Olha só, gente. Aqui, então, é a cozinha. Uma ilha maravilhosa no centro. Um fogão cooktop. Móveis, gente, contemporâneo. Puxador. Olha que legal esse puxador aqui, meu cara, ó. Lindos, maravilhosos. Os móveis são todos de laca. Isso aqui, gente, é um mármore escovado. Esse aqui eu acho que é o Parla, se eu não me engano. Fala o nome pra mim, por favor. Eu gosto de ter o nome de tudo, tá, gente? Ripado, uma geladeira Electrolux, torre quente, forno, micro, armários em cima. Aqui já tem o exaustor. Nossa, tá quebrando o pau no cinema lá. Não sei se vocês estão ouvindo, tô ouvindo aqui. Aqui é a sua churrasqueira, meu caro, com capacidade para 10 espetos giratórios ainda, meu caro. Você aperta o botãozinho e fica girando. Mais a chapa aqui é gás, ó, para fazer aquele charque de churrasco que sobrou. Também revestida com o mesmo mármore aqui, vai estar na descrição. Toda revestida a churrasqueira também MDF, mais um televisor aqui para ver, já que o Brasil não foi, né? Então vamos ver o jogo do Grêmio. Agora nós estamos na primeira divisão, vai ser diferente o negócio. Que legal essa ilha aqui, gente, né? Fogão cooktop. Aqui tem mais uma bancada, gente, com mais uma torneira aqui. E olha só que legal esse nível aqui, gente, na cuba, ó. Primeiro nível, segundo nível. Então, sei lá, bota a panela aqui, prato aqui. Não, se você sabe, eu não entendi para que serve esse nível aqui. Confesso que estudarei e nos próximos vídeos darei essa explicação. Aqui tem um botãozinho redondo, gente, que faz os espetos girar. Vamos ver, vou te mostrar. Vamos ver se vai girar. Aqui, ó. Olha só, gente, ó. Vamos imaginar aqui uma picanha. Picanha não é muito bom assim. É bom assim, mas não é muito bom. Agora vai estar mais barato, segundo nosso presidente, é gratuito. Mas uma costela gaúcha aqui, gente, olha só, girando aqui. Nossa, que paisagem mais linda que vai ser, né? Aí você vira pra cá, encontra essa piscina linda, maravilhosa. Já vamos lá, peraí, só te mostrar aqui um detalhe, ó. Vem cá, volta aqui. Ó, aqui, gente, ó, então é a área de serviço, tá? Tem uma pia aqui, espaço pra colocar a máquina ali, mais armários, os junkers estão aqui. Aqui nós temos um banheiro de serviço também, bem quebra-galho. E aqui um dormitório de serviço também, tá? Guarda-roupa já embutido, armários também. E com ar-condicionado, claro, aqui em cima. Aqui tem uma porta que sai para a rua, vou te mostrar por fora. Aqui tem uma lava-louça, para você não se preocupar com a louça. Final de ano, você vai usar. Então não se preocupa, joga tudo ali que ela lava para você. Agora vem cá. Olha que legal isso aqui, meu cara. Abertura PVC, perfil alemão, não é chinês, é grande, tá, gente? PVC preto. Aqui a gente tem três pedras grandes, tá, gente?
Esse aqui, gente, tá? É uma pedra que ela não deixa esquentar, tá bom? Você pode pisar mesmo com sol quente aqui que não queima o pezinho, tá? Aqui um deck pra você, deck molhado, você senta na cadeira, pezinho na água. Se você quiser sentir o calor, você atira na piscina. A piscina tem espera para aquecimento, tá, gente? Essa pedra aqui chama-se caxambu, tá bom? Olha que legal, que até aqui tem caixa de som, meu cara. Você controla ela por telefone, se quiser. Uma mesa aqui para você tomar aquele drink de final de ano. Eu quero chegar no cantinho, quero te mostrar a vista que nós temos aqui do lago, gente, ó. Olha que lindo, ó. Esse é o condomínio Enseada. Aquele lá é o sol, não é lua, tá meio nublado. Mas temos que trabalhar, né, gente? Olha só que linda essa fachada aqui nos fundos, meu cara. Ali tem duas suítes e a master tá lá. E aquele detalhe lá, gente, é uma cascata que ela cai lá de cima, né? Diretamente no seu deck molhado ali, gente. Olha que lindo que vai ser. E ela liga, ela só não achei o botão, tá, gente? Breve, os próximos Reels do meu Instagram vai ter lá. Aliás, quem de vocês aqui não me segue no Instagram? Gente, por favor, gente, me segue no Instagram lá. Tem conteúdo exclusivo. Você quer saber quem é o Diego Rodrigues? Quem é o corretor da praia? Sua família? O que ele faz? Onde mora? O que come? Ai, ai, segue no Instagram lá que você vai curtir, tem conteúdo. E lá eu consigo estar mais perto de você, consigo responder todo mundo também, tá bom? Gente, a parte de baixo da casa eu te mostrei, só vou lá te mostrar o cinema. Vamos ver que filme que passa lá. Tava dando um barulho, tava quebrando tudo lá, né? Vamos lá ver o que tá dando. Tomara que o YouTube não tranque esse vídeo por causa do direito autorais, por causa do som. Olha que lindo, gente. Pé direito, maravilhoso, né? Vamos lá, vou te mostrar. Vamos lá ver. Só baixar aqui o volume. Olha só, gente, tá dando Top Gun. Vamos sentar aqui. Olha só que top, gente. Baseado em fatos reais. Olha só, meu pezinho tá aqui, tô vendo o filme aqui. Lindíssimo, o arzinho tá gelando. Top, né, gente? Essa é a sua casa aqui em Shangri-La. Não falei o preço, tá, gente? Eu vou falar no final, mas o preço faz jus à casa. É muito lindo. Vamos subir agora? Quero que você venha comigo. Vamos lá. A escada toda ela é suspensa, gente. Ó, concreto suspenso. Aqui, gente, ó, é aço escovado, protetor de plástico e... Nem aço, é plástico e vidro, tá, gente? Temperado. E vamos subir. Aproveitando essa subida, quero te convidar a você me seguir lá no Instagram mais uma vez. Corre lá, Diego Corretor da Praia. Lá nós podemos interagir mais rapidamente, tá bom? Prometo te responder. Olha só, aqui tem um mezanino, tipo uma salinha de estar, uma salinha de leitura. Ar-condicionado tá aqui. Olha esse papel de parede aqui, gente. Ele tem uns pigmentinhos brilhosos, ó. Lindo demais. E olha essa vista aqui, gente, do pé direito da casa. Maravilhosa, né? E agora nós vamos entrar numa suíte que vai ser aquela lá, a primeira. Vamos lá. Aqui em cima são quatro. Nós temos mais uma embaixo, cinco. Mais o cinema. Poderia ser um outro dormitório, se você quiser. E aqui, meu cara, deixa eu te mostrar. Antes de entrar aqui. Bem aqui, nesse espelho pra cá, é onde tem o espaço pro... A espera, né? Para o elevador. Olha o detalhe dessa porta, meu cara. Cara, essa porta tem 6 metros, tranquilo. Então seja bem-vindo à sua suíte aqui em Shangri-La, meu cara. Olha que lindo, uma cama de casal linda, maravilhosa. Até o cobertor combinando com a almofadinha. Cabeceira estofada, lustre aqui, gente, ó. Diferente, né? Não tinha visto assim. Olha que legal. Vou passar a mão aqui, olha só. Linda, painel com LED, gente, ó. Ficou muito lindo isso aqui. Olha que legal aqui, gente. Esse lustre quadradinho. O televisor tá aqui. Atrás tem um guarda-roupa, tipo uma espécie de close. Aqui tem outro espelhão, gente, ó. Do chão ao teto. Ar-condicionado split tá aqui. Aqui é o banheiro, meu cara. Olha que lindo. Parece banheiro de revista, né? Mas é de verdade. Até funciona a torneira, olha. Você viu?
quartzo branco, porcelana, gente. Olha que lindo, gente, um nicho lá, grande pra caramba. Todo o banheiro revestido de porcelana, box do chão ao teto, fita de LED pra tudo que é lado, meu caro. Olha só, deixa eu abrir aqui pra você ver. Tem um detalhe aqui, ó. Olha o tamanho disso aqui. Tela mosqueteira em todas as janelas. Aqui uma janela, tá, gente? Ó, que ela embaixo é fixa, em cima ela abre pra correr o ventinho. E o bacana é que você tem do outro lado uma treliça, tá, gente? Ó. O que é uma treliça, ó? Alumínio, imita madeira por fora, mas o vento corre aqui, gente, ó. Uns falam que é treliça, outros falam que é ventosa, não sei como é que fala na sua cidade. Tem outro nome ainda que o pessoal fala aqui, que eu me esqueci agora. Ó, até aqui também é revestido com o mesmo porcelanato da coluna lá de baixo. Olha só. E aqui também passa caminhão. Final de ano o pessoal tá a milhão para terminar essas obras. É, eu vou só fechar aqui o PVC, você olha o que veda o barulho, gente, ó. Fechadinho. E aqui que eu falei pra você, aqui é tipo um close, tá, gente, ó. Um guarda-roupa de quatro portas aqui, mais duas ali totalmente espelhado. Cara, só essa suíte aqui, tranquilo, pra um casal morar com bastante espaço, ó. Imagina as outras, né? As outras eu quero te mostrar. Então essa aqui é a primeira suíte aqui de cima. Vem cá comigo, quero te mostrar a suíte principal. Mas daqui um pouquinho, já te mostro. Aliás, a suíte principal é aquela ali, reto aqui. Vamos lá conhecer ela. Mas primeiro, vamos conhecer essa daqui das crianças. Olha que legal, gente, esse quarto aqui, o estilo cama japonesa no chão. Mas não é totalmente no chão, tem um LEDzinho embaixo ali, gente, olha que top, né? Coitado dos papais aí que forem dormir com seus filhos. Passam uma luta um pouquinho mais pra levantar depois que dorme. Ó, tem um beliche, tem uma cama aqui embaixo. Guarda-roupa, gente, olha esse detalhe aqui, gente, ó. Pode ser que isso aqui não é diferenciado, ó. Que lindo, gente, ó. Bastante espaço aqui. Olha, tem até uma cabeceirinha aqui, gente, ó. Estofadinho aqui também. Olha que legal. Top, né? Tudo isso aqui fica na casa, não sai nada. Aliás, vai ser acrescentado uma carne pra você fazer. Aliás, eu vou fazer carne pra você, não te preocupa. Só vai acrescentar. Aqui o televisor, tem uma bancadinha aqui. Olha que legal esse espelhinho aqui, gente. Top, né? Lindo, né? Aqui tem uma pontinha pra dar uma quebrada. E esse aqui é o banheiro, gente, ó, dos seus filhos. Olha que lindo, ó. Maravilhoso, né? Olha, aqui um vidro redondinho, espelho redondinho. Um detalhe aqui, gente, ó, tipo um metalon com MDF. E aqui tem, gente, ó, um armário também, mesmo estilo, ó. Redondinho, top, né? O box tá aqui, chuveiro a gás. Tem um nicho todo de LED lá. Maravilhoso. Até a toalha tá aqui, meu cara. Top, né? Ar-condicionado. Agora sim nós vamos conhecer as últimas duas suítes. Eu quero te mostrar. Essa é a principal, já vou te mostrar. Agora vem cá que eu quero te mostrar essa aqui, gente, ó. Olha só. Essa suíte também é linda, tem uma vista maravilhosa. Aqui o banheiro dela, tá, gente, ó. Também toda de porcelanataria, desde o chão, as paredes, toda ela, gente, com bastante fita LED. Ripados em madeira, espelhão redondo, gente, ó. Deixa a gente um pouquinho mais redondo. Olha só, gente, ó. O vidro vai de cima até baixo também. Agora é moda assim, né? O box assim. O vidro vai de cima a baixo. Abertura também, PVC. Atrás ali tem um ripado também, né? Uma treliça, um ripado ou ventosa, não sei como é que fala na sua cidade. Aqui, meu cara, olha que suíte linda, maravilhosa. Diz pra mim, gente, que essa suíte aqui... Dá uma nota de 0 a 10 pra ela. Linda, né? Olha esses LED. Um espelho redondo por trás da cabeceira. Gente, linda demais. Parabéns à nossa arquiteta. Uma obra de arte, gente, ó. E é de verdade, ó. Vou tocar aqui. Madeira. O espelho redondinho, lustre maravilhoso. Olha a vista de quem tá deitado aqui, meu cara. Enxergando o lago. Televisor já tá aqui. Olha, tem mais LED aqui em cima, gente, ó. Eu vou te mostrar a vista lá da suíte principal. Ali, meu caro, é o clube, meu caro. Você pega o stand-up, atravessa pra piscina, busca seu filho, volta pra cá, come churrasquinho, salsichão, volta pro clube. Nossa, que top. Linda, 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 linda.
Tem um espelhão maravilhoso aqui também, gente, ó. Quero te convidar agora, fazer um apelo pra você. Então, vou aumentar aqui, ó. Olhar bem nos seus olhos, ó. Quero que você... Opa, foi demais. Aqui tá bom. Quero que você se inscreva no canal. Quero que você marque outras pessoas. Coloca arroba alguma coisa. Arroba Diego Corretor da Praia. Agora dá pra marcar no YouTube. Eu vou responder todos os seus comentários. Inclusive você, meu colega corretor, que precisa de uma dica. Tanto na parte da venda, na parte de vídeo, de qualquer coisa, eu vou estar respondendo vocês. Vamos interagir mais, meu caro, tá bom? Aguarde então. E não esqueça de, além de seguir aqui o canal, seguir o meu Instagram lá também, tá bom? E vamos agora explorar a suíte principal. Olha que lindo esse guarda-roupa, meu cara. Parece uma loja, olha que lindo. Vou ter que abrir isso aqui. Vamos abrir aqui, olha só. Grande, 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 grande. Mais um espacinho lá em cima, ó. Agora sim, vamos explorar a suíte principal. Vem cá comigo, meu cara. Olha que lindo isso aqui. Comenta pra mim de onde você vê. Se você vê no televisor, no celular ou no computador, bem-vindo à sua suíte principal aqui na praia de Shangri-La, Rio Grande do Sul, meu cara. Olha que linda, gente. Papel de parede não, né? Estofado de fora a fora. E, cara, eu tô notando só agora que esses skins tem um LED por trás. A gente consegue ligar? Aí, meu cara. Agora sim, olha isso aqui, deixa eu até voltar no começo, faz de conta que nós voltamos o vídeo, ó. Seja bem-vindo de novo à sua suíte, olha que linda, gente, maravilhosa. Tapetão que tô até meio preocupado, pisando de tênis no tapete aqui, o apanhado da arquiteta. Meu caro, lindo, maravilhoso. Olha essa vista aqui, gente. Deixa eu abrir aqui, vou dar uma estourada aqui. Olha só, o sacadão que interage com as duas suítes, LED para tudo que é lado, uma zarandela ali, linda, maravilhosa. Tem uma torneirinha aqui para você limpar a sacada, para aqui o terraço, né? Linda, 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 linda. Olha lá, gente, o sol se põe lá, como tá um pouco nublado, não vai dar para ver. Esse é o condomínio Enseada, gente, esse aqui é o Grande Lago de Verdade. Outros condomínios têm lago, mas não é tão grande quanto esse. Por isso que esse condomínio é um sucesso, meu caro. E deixa eu te comentar uma coisa que talvez você não saiba. O condomínio Enseada, Shangri-La, ele foi feito pela Cirela, pela Goldstein Cirela, junto com uma incorporadora muito famosa aqui do Rio Grande do Sul, que é a Wagner Par. Meu caro, lareira a álcool, granito em toda a volta, televisor na frente, espelho, LED por tudo que é lado e rebaixamento em gesso. Toda casa tem, né? Olha que legal isso aqui, gente. Parece um quadro, gente. Ó. Olha que legal esses detalhes. O LED está por trás do móvel e parece uma sombra iluminada, né? Linda, maravilhosa. Essa poltrona aqui. Um espelho que abre o ambiente mais ainda aqui, meu caro. E agora sim, gente, para matar de emoção vocês, olha esse cantinho aqui, esse close e a banheira que eu quero te mostrar. Olha que lindo, ó. Você senta aqui, experimenta sapato, calçado. Tem muito espaço. Aqui tem um ar-condicionado, gente, ó. Um espelho aqui com LED. Fica uma penteadeira. Você senta aqui, se maquia toda, ó. Aqui, meu cara, deixa eu abrir aqui pra você ver. Olha só, gente. Top, né? Vamos abrir esse aqui, ó. Lindo, né? E olha só, meu cara, espelho aqui também. E aqui, olha que banheiro mais lindo, meu cara, todo de porcelana. Porcelanataria hoje é moda, tá, gente? Um espelho com LED. Esse aqui, ele liga no touch. Eu adoro apertar botão, então vou apertar um botãozinho, ó. Ligou, lindo, maravilhoso. Dois chuveiros aqui, gente, é o chuveiro do casal. Banheira de hidro toda revestida, gente. Linda, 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 linda. E ela tem uma vista pro lago maravilhosa. Eu quero ver se eu consigo abrir aqui pra você. Deixa eu ver se eu acho aqui o controle pra abrir. Não tá aqui, meu caro, mas isso aqui abre automatizado, tá bom, gente? Essas cortinas levantam. Você tem uma vista linda, maravilhosa pro lago, tomando banho na sua banheira. Lindíssimo isso aqui, gente.
Maravilhosa essa suíte, linda demais. Essa casa está à venda, essa casa pode ser sua, ela está custando o valor de 8 milhões e 500 mil reais, tá bom, gente? Ele estuda imóvel de menor valor, estuda no parcelamento, se você tem imóvel na praia, ele recebe com certeza. E eu quero dizer para você, uma casa dessa aqui, totalmente decorada, recebendo imóvel, estuda a prazo de um imóvel de luxo, é difícil aqui no nosso litoral, então chama a gente, queremos te mostrar essa casa aqui, tá bom? Esse é o vídeo que eu preparei com todo o amor e carinho para você. Desculpe se eu falei demais, mas esse é o meu jeito de apresentar o imóvel, cada detalhe. O meu esforço é que você entre dentro do imóvel e senta aqui. Tá bom, gente? Muito obrigado. Deus abençoe o seu dia, sua semana. Te dê saúde e paz. Até o próximo vídeo. Feliz Ano Novo. Feliz Natal se a gente não se vê de novo. Que Deus te abençoe e te prospere cada vez mais. Tchau, gente. Até mais. Tchau.